faço aí. Ah, vai, vai. Beleza. Mas aqui um vídeo não tem mais aqui. Ei, parei. Ó, toquinha, toquinha. Thank you.
cash. Espera, dame un minuto. Mate a un billón de sus. Un billón de sus. Cara, eu tô jogando, coi. Eu tô gravando e eu não deixo gravar. Próxima vez eu não vou gravar aqui. A próxima vez eu vou gravar lá em casa. Merda, vou ter uma configuração aqui, querendo. Eita, pai, por que você tá aqui? Eita, pai, para que você tá aqui? Eu acho que eu não sei se ele pulou agora. Tô com medo. Ele tá de boa ainda. Agora eu sei como é que eu queria fazer. Tu fez esse jogo? É fácil, né? É fácil. Tem que ver se tem essa função que tá aqui. Aí depois aqui.